gostaria de lhe falar um minuto acerca da possibilidade de cura da demência de Alzheimer. O tratamento hoje é realizado através de tratamento farmacológico e não farmacológico, portanto, de alguns medicamentos e de medidas comportamentais que retardam a evolução da doença. Mas observe que eu falei que ela retarda a evolução da doença e não que ela cessa essa evolução, muito menos que a reverte. Todas as medicações que foram testadas até o momento para cessar ou reverter essa progressão falharam. Inclusive medicamentos novos, nos quais em fevereiro desse ano, novamente a notícia não foi boa e o estudo clínico foi interrompido devido à falta de evidência de que ela realmente reverteria a doença. Ainda, imagino que você já ouviu falar sobre alguma medicação endovenosa, ou seja, o famoso sorinho que é feito na veia, com essa possibilidade de cura ou até mesmo de interrupção da progressão da doença. Mas infelizmente, isso nunca foi testado e infelizmente isso não é real. Portanto, é importante realizar o diagnóstico da doença para que nós possamos retardar essa evolução. Mas eu gostaria de deixar muito claro de que até o momento não dispomos de nenhuma forma de reverter ou cessar essa progressão.